Oi, tudo bom? Tudo pra cima aí? Hoje, gente, eu quero trazer pra vocês uma nova pele que eu estou usando nesses dias de calor. É uma pele mais glow, uma pele com mais cara de pele mesmo. E eu não estou usando base nesse vídeo, gente, devido ao Matheus, né? Porque ele pega no meu rosto, a mãozinha tá sempre com baba. Então, por esse motivo, eu não estou usando base. Mas se você sente a necessidade, você gosta, use a base também nesse passo a passo aqui que eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Esse é um vídeo que basicamente eu vou usar apenas produtos de maquiadoras, de youtubers, de blogueiras, tá bom? A minha pele já está limpa e tonificada, então eu vou começar aplicando esses dois cremes. Esse é pra região dos olhos e esse aqui é pro rosto da LF Pro. O do rosto tem a opção gel, que não tem luminosidade, mas eu tô gostando muito dessa pele mais glow. Então eu vou começar colocando assim, ó, esse aqui pra área dos olhos. Com a mão mesmo, eu vou espalhar. Pros olhos, eu gosto de fazer assim, ó, dando batidinhas pro produto entrar bem assim nas minhas linhas. Eu esperei a pele absorver bem o creme, agora eu vou vir com este aqui, o primer da Nina Secrets, com a Eudora. E assim, gente, pouco produto, sabe? Não precisa pegar muito, não. Eu tenho mais poros nessa região aqui, ó. E daí eu gosto de ir dando umas batidinhas depois que eu aplico, arrastando. Eu vou dando batidinhas. Eu também gosto de vir um pouquinho aqui, ó, no nariz. Eu vou pegar um pouquinho. Gente, tipo, nem vai aparecer pra vocês. É muito pouquinho mesmo. Aqui na região da olheira, pra ajudar nas minhas linhas. Uma outra parte também no meu rosto, que daí não é nem por uma questão muito de poros, mas é uma questão assim, um pouco mais de espinhas nessa região aqui do queixo. E é uma região que normalmente a maquiagem sempre sai em mim. E na testa, por ser um local que normalmente é mais oleoso também aqui no meu rosto. Meu rosto, ele é misto com tendência à acne, tá? Espera um pouquinho também o primer, né, entrar, a pele sentir. Aí agora eu vou vir com esse primer iluminador da Mari Maria. Já tem vídeo aqui no canal, tem vídeo no Instagram. Me segue lá no Instagram, @desiguria, vou ficar muito feliz de te ver por lá. Ai, esse produto tem um sensorial muito gostoso. Então eu vou aplicar ele principalmente aqui, ó, nessa parte aqui da bochecha, nariz. Aí com o restinho eu vou aplicando nas outras áreas, tá? Aqui também na região da olheira, ó, eu aplico, porque como ele tem essa ação iluminadora, ajuda na questão da redução das linhas do efeito óptico. E bem com o restinho, quase nada, ó, eu só tô depositando assim, ó, aqui na testa. Praticamente não tem produto. A testa é um local que eu não gosto muito de brilho. E agora, ó, em todo o rosto, eu tô só empurrando o produto, sabe? E, gente, vocês conseguem ir percebendo o glow que a pele está ficando? E uma coisa muito importante, todos esses produtos que eu estou passando no rosto, os cremes da LF Pro, o primer da Nina, o primer da Mari Maria, todos eles têm benefícios para o rosto, para a pele da gente. Você também pode descer assim pro pescoço. Eu vou descer pro pescoço com esse aqui, ó. Caso você queira parar por aqui, aplica um batom, uma máscara para cílios, já fica com um glow maravilhoso na pele. E já ir para ajudando também, esses produtos tudo ajuda na fixação, né? E esse aqui também é a bruma da LF Pro. Tá no finalzinho, mas eu já garanti e comprei mais, mas né, vamos usar até o fim. Para a questão das minhas olheiras e para também esconder um pouco essas manchinhas aqui de espinha, eu vou de corretivo da Alice Salazar. Também já tem vídeo aqui no canal a respeito desse corretivo. E eu vou usar a esponjinha da Nina Secrets. Por o caso que eu vou usar a esponjinha apenas pro corretivo e não pra base, eu tô gostando muito de usar ela seca mesmo, tá? E daí aqui, ó, eu vou mais concentrando o corretivo aonde eu vejo mais necessidade, tá? Então, com a esponjinha seca,
Eu vou assentar aqui. Ó, gente, eu só vou dando batidinhas. Eu não tô arrastando. Apenas com batidinha. Mesmo a esponja estando seca, ela é muito macia. Ó, essa cobertura já me agrada, tá? Claro que eu ainda percebo que eu tenho, mas, gente, como eu disse, a proposta é uma pele meio que pro verão. Então eu acredito que quanto menos produto, melhor. Uma coisa que incomoda um pouquinho é o vermelhinho do meu nariz. Então, ó, só um pouquinho aqui eu vou aplicar. Mas é um pouco contraditório, né? Porque eu não gosto do vermelhinho natural do meu nariz, mas aí eu venho com o blush e taco no nariz. A olheira também, eu ainda vejo que eu tenho um sinal assim de olheira. Eu vou fazer aqui como que fica, ó. Só um pouquinho de produto a mais. A minha olheira, ela é mais concentrada aqui no início dos olhos. E lá pro final eu tenho menos. Ó, já dei uma coberturinha um pouquinho a mais, conseguem perceber? Então eu vou vir com o Cream Color da LF Pro, a cor Tears. Que é assim, rosadinho. E com o outro lado da esponjinha, eu usei esse aqui, né? Pra aplicar o corretivo. E esse aqui eu vou usar pro meu blush. Gente, blush cremoso é muito maravilhoso. Tem uma durabilidade muito boa. E, ai, assim, é perfeito. Pelo menos esse aqui da LF Pro, ele é muito lindo. Ele é muito perfeito. E ele dura o dia todo. A diferença, esse lado não estou blushada e esse lado com o blush. E daí, ó, que nem eu falei, eu acabo subindo um pouquinho com o blush aqui no nariz. Acho que tem tudo a ver com o verão, fica bonito. Eu gosto. Caso você não goste desse efeito, é só você aplicar o blush onde na altura que você gosta mesmo, tá? Agora eu volto com o lado que a gente estava usando pro corretivo, ó. E se você achar que precisa dar uma esfumada nas bordinhas, você dá uma esfumadinha. LF Pro, eu vou vir com o pó. Com o dedo, você tira assim qualquer marquinha que tenha ficado. Eu tô gostando muito de aplicar com um pincelzinho. É um pincelzinho bem fofo, ó. E daí eu vou selar. E essa parte também, né, gente? Tem pessoas que não têm necessidade de selar corretivo. Mas eu tenho. Gente, esse pó, ele é bem fino, tá? Aí com um pincelão assim de pó, eu vou pegar um pouquinho. E vou dando aquela depositadinha de quem não quer nada aqui no queixo, aqui assim, ó, no nariz e na testa. Meio que depositando, ó. Tô dando umas batidinhas assim. No blush eu não passei, tá? Aí agora, ó, pra ter certeza que não tem nenhum pozinho concentrado, a gente varre. LF Pro lançou essa paleta Essência, opção de contorno blush iluminador. Tem a cor 1 e a cor 2. Está para lançar mais cores para peles negras e retintas, eu acho. A minha cor é a 1. Eu não vou fazer contorno, eu apenas vou pegar a parte do blush. Esse pincel, gente, é da Esfumato S169. E vou dar uma seladinha. Assim por cima. Não tem muita necessidade, porque esse blush cremoso da LF Pro, ele por si só tem uma boa durabilidade. Mas, mesmo assim, calor, né? Vamos dar um tchananã. E daí, gente, contorno. Eu não vou fazer contorno nas bochechas, não vejo necessidade disso. Não vejo necessidade de contorno no meu nariz. Mas eu quero fazer uma demarcação aqui, ó, na linha da mandíbula. Então eu vou vir com o contorno, muito pouquinho, e só aqui, ó. Isso aqui fica bonito na foto, sabe? Ele dá um destaque aqui em relação ao pescoço. Não é o tipo de paleta super pigmentada, entendeu? Mas é a paleta que tem uma pigmentação ok para você fazer blush, contorno, iluminador, sem ter sofrimento com esfumar. Com o mesmo pincel, eu vou vir no iluminador aqui. Esse iluminador, ele tem um fundinho rosa. Mas ele é um iluminador, gente, mais discreto, podem perceber, né? Não é aquele pá, o que me agrada muito. Mas caso você queira um iluminador bem pá, nossa, o mercado tem vários, né? A LF Pro tem mesmo, o Estourinho, por exemplo, que ele é bem mais pá. A Bruna Malheiros tem também, Bruna Tavares, ai, Mari Maria, gente, tem muito, né? Tem para todo gosto.
Então, ó, eu tô concentrando o meu iluminador aqui pra cá. Não tô vindo com ele muito aqui, ó. Tá? Aqui nesse gordinho. Porque tá me agradando mais ele daqui pra cá. A gente vai mudando, né? Um produto, gente, que eu não tenho de blogueiras, maquiadoras, youtubers, é produto pra sobrancelha, tá? Então eu vou roubar agora e vou usar da Eudora o lápis e essa máscara pra sobrancelhas. Então eu só vou pentear. Então, ó, eu tô fazendo só alguns risquinhos aqui. Não tô fazendo design, só tô mesmo seguindo o desenho natural dela. Pentei o esfumo, né? O lápis que a gente aplicou. Agora eu vou pegar a máscara pra sobrancelha. E vou passar aqui pra deixar o pelinho mais assim pra cima, que eu tenho gostado de usar. Porque agora a gente vai para os olhos. Vou usar a paleta da Nina Secrets. Vou usar o rosa e o laranja. E esse pincel é da LF Pro, que é o CN36. Então eu vou começar pegando a sombra rosa. E eu vou tirar a marca aqui, ó, que fica, né? Fazer aqui o meu canto interno com a sombra rosa. Ai, olha que sombra linda, gente. Aí você vai colocando a sombra até ela ficar pigmentada do jeito que você gosta, né? Então, ó, eu pego assim com o pincel, tiro o excesso e venho aqui depositando, ó, e já fazendo movimentinhos circulares. Daí agora eu tô arrastando de cima para baixo, quer dizer, de fora para dentro. Vai ficar bem esfumadinho. Agora eu tô de dentro para fora. Agora na sombra laranja, eu vou fazer o meu canto externo. Aqui, ó, no encontro da sombra rosa com a laranja, né? A gente faz esse movimentinho aqui, ó, de zigue-zague, com a mão bem leve, tá? Pega aqui no finalzinho do pincel. Vou tirar assim, ó, qualquer excesso de sombra no papel. E agora eu vou trabalhar o esfumado. Eu vou trazer esse laranja, esfumando ele aqui com o rosa, até aqui no meu canto interno. E eu vou trazer só um pouquinho aqui pra fora. Não vou gatear muito, não, tá? Só um pouquinho. Fica assim um esfumado, bem tranquilo de fazer com duas cores. Agora com o pincel CN20, também da LF Pro Kit Áurea, eu vou vendo as duas cores que a gente usou: o rosa no canto interno, laranja no canto externo. Com o mesmo pincel que a gente esfumou em cima, eu vou esfumar aqui embaixo. Ainda com o mesmo pincel, eu vou vir na Essential, no iluminador que a gente tem aqui, que é um iluminador mais discreto, né, que me agrada, aqui abaixo da sobrancelha. Eu gosto de brilho, acho que fica bonito e dá uma glamorizada, tá? A LF Pro lançou esse pigmento aqui, o Sandy, manteiguinha, ó. Eu vou vir com o pincel da Esfumato S12 e vou só dar uma depositada aqui, ó, no canto interno. Eu vou vir também trazendo um pouco mais aqui para baixo. Aqui assim por cima também, ó. Me agrada esse efeito. Máscara para cílios eu vou usar da LF Pro Avalon. Tem vídeo aqui no canal também a respeito somente dessa máscara. Mas tem também várias máscaras de blogueiras, né? Tem da Bruna Tavares que lançou aí um monte de máscara nova. Tem da Mari Maria. Enfim, gente. Tem muitas máscaras das blogueiras por aí, tá? Eu vou aplicar e já volto. Voltei, gente. Máscara de cílios. Pra mim, eu não acho tão bacana em dias de verão usar cílios postiços, mas isso é muito uma questão de gosto pessoal, né? Se você é fã de cílios postiços, se joga. Mas eu, com uma máscara pra cílios, já estou super bem. O batom que eu escolhi é este aqui, Mia, da LF Pro. É um dos últimos três batons que a LF Pro lançou esse ano. É um tom de rosa, gente. Ai, que eu acho tão lindo. Um rosa neutro. Eu acho que conversa também com os tons aqui da maquiagem. Fica tudo meio na mesma cartela de cores, sabe? Também eu já apliquei mais uma bruma, tá? LF Pro, tá? Pra ajudar a fixar aqui a maquiagem que a gente usou, né? E pra questão de durabilidade também, tá? Uma boa bruma, a gente vai te ajudar muito na questão da durabilidade da maquiagem. E ficamos assim, o resultado desta make pele de verão.
Tá? São, como eu disse, gente, praticamente são poucos produtos, né, para não pesar na pele, pela questão do suor, do calor. Então eu acho que fica uma pele que você sente, é bem refrescante, você não sente que tem produtos no seu rosto. Ela tá com um glow que eu acho muito bonito com os produtos que a gente aplicou. Esse iluminador aqui da LF Pro, eu acho que ele é assim perfeito, não é aquele super estouro. Então eu acho que pro dia a dia também é muito bonito. Tá com viço, mas não está nada com a sensação de pele oleosa, sabe? Então eu espero muito que você possa aproveitar essas dicas aqui de pele, né, para você usar uma maquiagem agora no verão, se sentir confortável estando maquiada, porque é horrível você no verão, né, não se sentir confortável com a maquiagem. Então aqui você se sente super confortável, tá bom? Eu sei que você tem as suas adaptações aí para fazer, para colocar, né, para tua realidade. Conta aqui para mim quais adaptações você faria, quais produtos você não abre mão de usar mesmo no verão, que você faz questão. Eu quero saber. Se inscreva no canal, que isso me deixa muito feliz e me motiva bastante. O teu like ajuda muito. Se você aprendeu alguma coisa aqui, foi com a minha cara, deixa teu like, tá? Que isso ajuda bastante o canal a crescer. E eu vou te aguardar no próximo vídeo. Beijo, beijo. Tchau. Feeling